Nem comecei o negócio. Iniciar um novo jogo, como se eu tivesse começado o mundo. Como, vou procurar aqui, como fazer fumaça, Começa, o que é começa? Não, nem vi, velho, o negócio ali. Está invadindo nossa casa. Colocar legenda. Eles são brutais. Implacáveis. Imbatíveis. Somos 80 samurais contra um exército lutando para impedir a invasão. Hoje eu morro pelo meu povo. Deve haver milhares deles. Vamos encarar a morte e defender nosso lar. Tradição. Coragem. Honra. Nós somos feitos disso. Nós somos os guerreiros de Tsushima. Deixar essa. Nós somos samurais! Morte, Adachi. Vá desmoralizá-los. Ei! É os efeitos. Transparência, mas isso aí nem é transparência, tá uma cor diferente. Ele só mudou a cor da letra na cor do fundo do vídeo. Forasteiros! Tragam seu melhor guerreiro para me encarar! Nada! Jinnida. Eu sou o Harunobu Adachi, descendente do lendário Yoshinobu Adachi. Tão lendário. Samurais! Vocês se rendem! Covardes sem honra não merecem piedade. E aí, mozão? Tava lá. Precisamos pressionar Lord Sakai, mesmo que custe nossas vidas. Como quiser, Lord Shimura. Homens, temos que
que caçar o líder mongol. Todos comigo! Mais mongóis imundos! Vamos acabar com ele! Agora que você ensina. Agora que você ensina. Homens, temos que caçar o líder mongol. Todos comigo. Mais mongóis imundos. Vamos acabar com eles. Só sobramos nós. Só existe um caminho. Achar o líder mongol e matar ele aqui mesmo. Vou lutar do seu lado até o fim. Eu sei. Cadê o Mon? Não posso falar a palavra toda, né? O líder mongol. Estou pronto, tio. Estamos nessa juntos. Uai, você não pôs o outro lá pra baixo, né? Vai dar tempo de zerar esse aqui. Se zerar o outro. Hã? Eu sou Khotun, primo de Kublai, neto de Genghis. Um guerreiro. Posso ver isso. Treinou
sua vida toda para isso. E venceu batalhas que muitos diziam ser impossíveis, não? Mas enquanto afiava sua espada, sabe como me preparei para hoje? Eu aprendi. Eu sei sua língua, suas tradições, suas crenças, quais vilas tomar e quais queimar. Então eu pergunto outra vez, samurai, você se rende? Curtindo, viu? Muito massa. Alguém se esforçou para me manter vivo. Mongóis. Alguém me salvou e me escondeu aqui. Deve estar com minha espada. Quebrada. Mas melhor que nada. Alguém estava afiando a espada. Um guerreiro? Espere! Feridas. Dá pra correr? Acho que sim. Cadê a minha espada? Não tá aqui. Eu cuido disso. Por favor, se esconde. Não, não me machuque. Tio Domini! Arroz! Eu tenho arroz. Por favor, pode levar. Quem é você?
So are you now. Quer sua espada? Me siga. Quanto tempo eu dormi? O bastante para os mongóis tomarem metade da ilha. Yuna. Agora não. Merda. Se abaixe. Vamos andando. Por aqui. Espere. Assim você gosta, mãe? Não podemos fazer nada por ela. Mas posso salvar os outros. Assim você gosta? O Lorde Shimura estava comigo no campo de batalha. O Ditô? Esqueça ele. Yuna, espere. Lorde Shimura é meu tio. Você é Jin Sakai? Sobrinho do Ditô? Preciso saber. Ele sobreviveu? Acho que sim. Os mongóis prenderam ele. Aonde o levaram? Ao leste, pela costa. Pro Castelo Kaneda. Devem estar com ele lá dentro, celebrando a vitória. Se os pegasse de surpresa... Você seria morto. Ou resgataria o Lorde Shimura. E o ajudaria a levar os mongóis até o mar. Ele pode avisar o Shogun, pedir reforços. Não cuidei de você até se recuperar, para ver você jogando sua vida fora. Por que me salvou? Não podia deixar você morrer. Preciso de ajuda. Lorde Shimura pode ajudar a ilha inteira. E ele é a única família que me restou. Vamos indo. Eu estava só. Aqui embaixo. Carniceiros. Venha, não podemos ajudar. Cuidado. Invasores. Por aqui. O cenário é muito massa, cara. Droga! Limparam a estrada. Se cruzarmos, vão acabar nos vendo. Vou arriscar. Espera, a carroça. Agora! Vamos! Guardas. Vamos pelos telhados. Aqui em cima. Você escala telhados, rouba campos de batalha. Você é uma ladra. Se preciso de algo, eu pego. Como minha katana? Troquei ela por comida e remédios. O quê? Relaxe. Vamos achar o comprador e pegar a espada de volta. Temos um caminho longo à frente. Pegue todos os suprimentos que puder levar. Essa casa é de alguém. Alguém que não vai voltar. Por aqui. O homem com quem troquei a espada vive logo à frente. Toru! Merda! Os malditos acharam ele. Fique de guarda. Vou vasculhar a casa. Vão pagar por isso. Talvez sua katana esteja ali. Deve estar aqui. Cadê a katana?
Tô doendo. Oxi. Sou o Jin Sakai, sobrinho do grande Lorde Shimura. E eu não sou um covarde! Seu inimigo não é páreo para você. Mas ainda lhe falta controle. Estava praticando. Com a arma do seu pai? A espada do clã Sakai. Ela salvou vidas e encerrou guerras. Quem foi que fez isso? Ninguém. Vou ensiná-lo a se defender. Eu sei lutar. Para dominar sua espada, primeiro você deve controlar suas emoções. Eu consigo, tio. Me mostre. Vamos ver o que tem praticado. Tente me acertar. Sim, tio. Ataque, estou pronto. Tente me golpear. Muito bem. Se tivesse lutado assim, seu agressor não teria ferido você tão fácil. Não foi uma luta justa. Imagine que ele voltou para terminar o que começou. E pretende usar todos os golpes sujos que sabe. Como vai se defender? Ele é grande, mas sou mais rápido. Vou ficar longe. Esperar ele cansar. Daí mato ele com um golpe. Ótimo. Um samurai deve sempre ter paciência e disciplina. Mesmo quando o oponente recorre a truques. Vou lembrar disso, tio. Agora, passe pela minha defesa. Mostre que Jin Sakai é um guerreiro de muita coragem. Ataque pesado desequilibra o oponente depois de um golpe rápido. Chega! Eu me rendo. Você me deixou ganhar. Não mesmo. Se fosse uma espada de verdade, eu teria morrido. Sério? Jamais mentiria para você, Jin. Vamos trocar. Tente bloquear meus ataques. Eu não vou facilitar. Mantenha o seu bloqueio. Ótimo. Bom trabalho. Que dor. Podemos parar um pouco? Ainda não acabamos. Ache sua determinação em frente à dor. Ótimo. Hora de aprender a parar. Espere eu tomar a iniciativa. Quando eu atacar, bloqueie meu ataque. Belo aparo. Bom, tio. Está melhorando. Ficou sem ar? Vai ser preciso mais do que um menino para tirar meu fôlego. Agora, vamos ver como se defende de uma lança. Esquive da minha lança e execute um contra-ataque. Ótimos reflexos. Evitou muito bem. Fico vulnerável depois de atacar. Excelente. Lembre-se, esquive depois contra-ataque. Tem uma pequena chance para golpear. Aproveite. Viu? Não há arma
nem guerreiro que você não possa superar. Obrigado pelos ensinamentos, tio. Ainda não acabamos. Jin Sakai, vai me dar a honra de duelar com você? Não gostaria de machucar você. Está tão confiante? Vamos tornar isso interessante. O primeiro a acertar 5 golpes escolhe o jantar. Espero que goste de polvo. Muito bom. Muito habilidoso. Antes de comermos, tenho uma última pergunta. Por gerações, nossas famílias viveram sob um código. Me conte o que nos guia. Lealdade ao nosso Lorde, controle de nossas emoções e... Você sabe. Honra. Lutar com bravura e manter o legado do clã Sakai. Essas são as palavras do seu pai. O que é honra para você? Acho que... proteger as pessoas. Aquelas que não podem se defender. Você é bondoso. Mas primeiro, devemos mostrar que servimos ao nosso Lorde com coragem, integridade e autocontrole. Falar como se fosse fácil. Nunca é fácil, Jin. Sofro com isso todos os dias. Mas temos que dar o exemplo ao nosso povo, sendo fiéis ao nosso código e a nós mesmos. Esse é o significado de honra. Arnotter Samurai! Toma! Manteiga eu vou passar. Ótimo. Você achou sua espada? Onde encontro um cavalo? Você está por som aqui perto. Por aqui. A ilha está cheia deles. Cadê os estábulos? Atrás daquela casa em chamas. Me siga. Nos aproximamos, cortamos as gargantas e matamos sem fazer barulho. E sem honra. Não vou violar meu código. Vem cá, invasor! Foi perto. Não podemos salvar a todos. Cansei de fugir, agora sou capaz de ajudar. Droga! Mais guardas. Não deixe ninguém fugir. Obrigado, senhor. Disseram que todos os samurais morreram. Tem onde se esconder? Ouvi que o Templo Dourado é seguro. Vá, evite as estradas e proteja seu filho com sua vida. Arriscou sua vida por eles. Não podiam se defender. E eu não posso deixar mais gente morrer. Há outros que precisam de você. Meu irmão. Os mongóis o pegaram.
isso você me salvou. Utaka é a minha família. E Lorde Shimura é a minha. Por favor, só quero meu irmão de volta. Vou ajudar a achá-lo depois de salvar meu tio. Eu prometo. Eu vou com você. Os estábulos são logo à frente. Vamos até os cavalos. Qual que você quer, amor? Qual que você quer? São cavalos de samurai. Os poucos que não levamos pra batalha. Sorte deles. E nós, qual cavalo você quer? Esse cavalo. Esse? Cavalo malhado. Acho que não tem velocidade, gente. Diferença de velocidade, não. Calma, calma. É a sua cara. Ele precisa de um nome. Nobu. Companheiro fiel. Estão com seu tio lá dentro. Os muros são altos demais. Quem sabe uma distração? Entrar escondido. Não. Entramos no portão da frente. Ele é exclusivo da. O Kotonkan incendiou o nosso melhor guerreiro. Humilhou meu tio. Fatiou os guerreiros de Tsushima. Vou retribuir a gentileza dele. Repetindo os mesmos erros que fizeram seus amigos morrerem. Isso é o que os mongóis vão pensar. Mas dessa vez, eu ataco primeiro. Espere até eu acabar com eles. Mano do céu, eu tô agarrado nesse livro. Eu vim pelo Lorde Shimura. Esse barulho? Não sei. Os mongóis dispararam na praia. Ele é simples o combate. Cuidado!
Meu Deus. Não dá pra continuar. Eu preciso. Volte. Sozinha? Limpe o caminho. Quando eu achar o Lorde Shimura, teremos que fugir depressa. Vou preparar os cavalos. Ótimo. Se eu não voltar logo, vá para a floresta. Mandem seu melhor guerreiro. Sou Jin Sakai, sobrinho do Lorde Shimura. Vim para vingar sua honra. Chegou sua hora, Lorde Sakai. Seu tio está olhando.
Agora, Sakai. Vou cortar sua garganta. Seu tio, como é fácil trazer paz ao seu lar. Salve a si mesmo. Sobreviveu de novo. Jovem mestre, chegou a hora. Já vou, Yuriko. A ilha inteira veio lamentar a morte do seu pai. Não pode mandar eles embora? Você precisa encarar eles, Jin. Agora você é o mestre do clã Sakai. Sim. Não está sozinho, Jin. Seu pai é o vento nas suas costas. Sua mãe. Os pássaros nas árvores. E meu tio? Ele vai dizer... Na pira do seu pai. Obrigado, Yuriko. Se precisar de orientação, o clã Haddad vai ajudar. Seu pai protegia o povo acima de tudo. Um verdadeiro samurai. De salvá-lo. Foi um covarde. Jin. Você é um samurai. Ele morreu. Por minha causa. Seu pai morreu lutando para salvar o único filho. Ele morreu como um guerreiro. Agora você carregará o legado dele. De seu pai reside nesta lâmina. Ele sempre estará com você. Você vai à minha fortaleza. Será meu pupilo. Hoje, diga adeus ao seu pai.
pai. Como vou salvar ele? Olha essa ambientação. Andy! Yuna. Vamos. Yuna. Jim, o que houve? Achei o Lorde Shimura. Eu podia salvá-lo. Mas o Khan estava lá. Decepcionei meu tio. Pelo menos você está bem. Jurei dar a vida por esta ilha. Mas os mongóis roubaram nosso lar. Mataram os samurais. Você se esqueceu de como é lutar com alguém mais forte. Se sentir fraco. Quando você tem que encarar a morte de frente, vale qualquer coisa para sobreviver. O ambiente aqui, você tá louco. Planeja guerrear contra os samurais. Vai antecipar nossos movimentos. A menos que a gente o surpreenda. E o vento nos guia aqui. Vamos salvar o Lorde Shimura. E retomar nosso lar. Não sem ajuda. São eles. Os cães de ataque do Khan. São demais pra nós. Se esconda. Na grama. Olha as árvores aqui, puta louco. Devem estar atrás de você. Os malditos espantaram os cavalos. São cavalos de samurai, treinados para voltar para seus mestres. Aqui! Ah, cavalo aí, Amazon, que escolheu. Belo truque. É, obrigada, amor. Devem estar atrás de você. Vamos nos separar. Eu os atraio enquanto você foge. Não vou deixar você até que a gente salve o meu irmão. Antes, preciso de mais aliados. Guerreiros treinados. Como o Sensei Ishikawa e a senhora Masako Adachi. Eles podem ajudar. Meu irmão pode ajudar também. Depois que o salvarmos, terá o melhor ferreiro da ilha ao seu dispor. Ele fará o que você precisar para salvar seu tio. Algo para escalar o castelo? O que você imaginar, o Taka faz. Onde ele está preso? Ele foi pego perto de Kitty. Vá até lá e se informe. Eu encontro você. Taka não vai durar numa cela mongol. Yuna. Vamos salvar seu irmão. E seu tio. Olha essa vegetação.
Olha os pássaros. Nossa. Tem que ver com música, minha filha. Mano, que produção, cara. Escolhe até o nome do cavalo.
Depressa, Nobu! Vou dar um lume aqui. Meu Deus. Thank you.
Samurai.
Vamos ver aqui. Invasão. E quantos pontos? Estamos pensando em ir para o norte. Conheci uma família de lá que fugiu para cá. Igual a nós. Não tem mais locais seguros na ilha. Não há para onde ir. Os samurais estão mortos. Não há ninguém para impedir os invasores. Os monges guerreiros. Não tenho ouvido falar neles. Acham que sofrem. Onde tem esse artefato, né? Tá nessa casa aqui. Yeah.
Não, droga. Esse é o meu Nobu. Termas de Hiyoshi. Talvez alguém na pousada possa me levar até o Sensei Ishikawa. Venha ver o que posso fazer por você. Hayata. Bom, prova de tambora. É.
contente por saúde. Dá bem. Venha ver o que posso fazer por você, senhor. Se tiver alguma pele para me dar, posso oferecer algo em troca. Desculpe. Preciso mais do que isso. Sou grato a você. Espero ouvir sobre suas vitórias. Posso ver o seu ato, senhor? Não tem um arco? Perdi o meu na praia de Komoda. Se tivesse um, te dava. Dizem que Sensei Ishikawa tem uma coleção de armas, se ele estiver vivo. Traga um para mim e eu o deixarei em uma boa condição. Gostaria de ver o que eu tenho. Você sabe do samurai que anda por aí matando o inimigo? Um samurai? Vivo? Sem samurais. Procuro pelo sensei Ishikawa. Achei que tinha morrido em Komoda. Engano seu. Onde é o dojo dele? Pela floresta. Posso mostrar o caminho, senhor. O sensei não lutou em Komoda? Não. Ele veio à cidade pegar suprimentos antes da invasão. Não falou muito, mas ele sempre foi um homem reservado. Senhor, as histórias sobre o sensei Ishikawa são reais? Que histórias? Dizem que ele afundou um navio pirata com uma flecha só. O barco não, mas da margem ele atingiu um capitão pirata. Desviou a frota inteira. Não seria bom contrariar um arqueiro assim. Você merece morrer? Espero que não, senhor. Então não é um alvo de Ishikawa. O dojo do sensei fica lá em cima, no penhasco. Febre, não. Não agora. Obrigado. Eu cuido do resto. Só mais uma pergunta, senhor. Por que o sensei deixou o posto de mestre arqueiro do clã Nagao? Ninguém sabe. É estranho. Abandonar o serviço a um grande lorde. Por isso? Dojo do sensei Ishikawa. Houve uma briga aqui. É melhor investigar. Sangue seco. A briga não foi recente. Alguém se feriu. Removeu a flecha. Pegadas de sangue. Da vítima ou do agressor. Talvez o sensei esteja em casa.
Um lar humilde para um samurai. Não se mexa. Sensei Ishikawa. Filho do Lorde Sakai. Você não morreu. Seu arco teria nos ajudado. Bandidos me atacaram a caminho de lá. Acha que vão retornar? Um samurai nunca é pego de surpresa. Sinto muito pelo Lorde Shimura. Era um bom homem. Ele está vivo. Foi levado pelos mongóis. Então há esperança. Por isso vim aqui. Me ajude a salvá-lo. Não posso. Minha pupila sumiu. Uma boa arqueira. Eu ajudo a procurar. Assim me ajudam a libertar o Lorde Shimura. Me acompanhe, Sakai. Quem mais conseguiu sair de Komoda? Ninguém sabe. Tem mais alguém que possa lutar? Além de nós? Ainda não sei. É bom descobrir logo. Não temos como libertar seu tio sozinhos. Posso ajudar a encontrar sua pupila? Posso encontrar Tomoe sozinho. Tomoe? De que clã é essa mulher? Clã nenhum. É uma aldeã. Mas a mira dela é notável. Melhor que a sua, Sakai. Não vejo já faz 10 anos. Você queria ser meu pupilo. Você lembra? Lembro da maioria dos pupilos que rejeitei. Parece que preferiu ensinar essa Tomoe. Você era promissor. Tomoe é mais que isso. Mongóis. Pegue-os. Eles lutam feito tanukis bêbados. Não foi o que pareceu em Komoda. Até um tanuki captura um tigre adormecido. O rastro dela segue por aqui. Vamos. Os mongóis tomaram o forte Nakayama. Aquela patrulha deve ser de lá. Fica perto das fontes termais. A cidade será a próxima a cair. Aconteceu alguma coisa aqui? Uma emboscada. Olhe em volta. Arroz e Mileto. Intocados. O ataque foi repentino. Assassin's Creed. É da Falcon Beard. Uma aljava japonesa. Dei isso. A minha melhor pupila. Sangue. Mas não muito. Ninguém morreu. Temo o pior. Tomoe nunca deixaria a aljava para trás. Pode ter sido perseguida. Ou capturada. Mas por quê? Interrogatório, tortura. Ou pior. Pode ocorrer o mesmo com Lorde Shimura. O medo é uma arma, Sakai. Não deixe usarem isso contra você. Sua pupila. Aonde eles a levariam? Forte Nakayama. O forte está perto. Eu deveria ter lutado em Komoda com você. Foi melhor assim. Já perdemos muitos lá. Por que os samurais falharam? Os mongóis lutaram feito animais. Resposta errada. Vi com meus próprios olhos. Arqueiros não dependem de olhos, mas de corpo, mente e espírito. Pare aqui. Precisamos conversar. Ixi. O que foi, sensei? Esse arco
Foi um presente de Lord Nagal há muitos anos. É uma bela arma. Claro que é. E não há nada mais doloroso do que um arco perfeito, mal utilizado. Então é bom que vai dá-lo pra mim. Quem disse que eu vou dar? Prove que sabe atirar. E eu empresto ele. Faz um teste antes da batalha. Mire na lamparina, mais perto de nós. Boa. Agora aquela mais à frente na estrada, à esquerda. Nada mal. Vamos ver se você acerta a mais longe. Quanto mais longe o alvo, mais sua flecha cai. Qual a sensação? De que foi feito pra mim. Não foi. Então cuide bem dele. Vamos. Um arco desses teria ajudado em incomodar. Mas a vitória é ganha por guerreiros, não armas. Você não viu as armas de fogo dos mongóis? E eles ainda não ganharam. Forte, Nakayama. Tomara que sua pupila esteja lá dentro. Lá em cima veremos melhor a defesa deles. Esse lugar é perfeito. Darei um jeito de entrar e abrir o portão. Daí atacamos. Você sempre vai à batalha com o Hakama semi-amarrado? Tem uma ideia melhor? Paciência, Sakai. Os mongóis vão mandar homens atrás da patrulha. Quando abrirem os portões, atacaremos. Quanto mais esperamos, mais riscos Tomoe corre. Ela sabe se cuidar. Vasculhe os arredores. O que podemos usar a nosso favor? Eles têm muitos arqueiros. São habilidosos, mas somos mais. Uma flechada naquelas luminárias provocará faíscas. E causará incêndios. Aqueles barris podem causar estragos. Vamos descobrir. Ninhos de vespas. Um disparo pode atiçá-las. Os mongóis vão ser perfurados por ferrões e flechas. Quando os portões abrirem, distraia os inimigos e alveje suas cabeças. Daí invadimos o forte e libertamos Tomoe. Ótimo. Agora esperamos. Estão abrindo os portões. Aguarde o meu sinal. Se prepare. Agora. Mande os desta pra melhor. Super Hyper Sneak,
Nada mal, Sakai. Há mais lá dentro. Por enquanto, vamos até Tomoe. Prisioneiros mortos. Amarrados. Mortos por flechas. Tomoe, não. Espere. Assim, é o pingente dela. Basculhe o forte. Essas flechas são japonesas. São as flechas da Tomoe. Tem certeza? Ensinei ela a fazer o entalhe com chifres de cervo. E essa curvatura das penas de águia. Então eles tomaram as armas dela. Os tiros foram muito precisos. Mongol nenhum dispara flechas japonesas assim. Então deixaram ela usar um arco. Pergaminho. Termos de arquearia em mongol. Tem seu nome aqui. Ela estava lhes ensinando meu caminho do arco. Somos um jogo tudo escuro, hein, velho?
São os aposentos de alguém. Um kimono feminino. O kimono da Tomoe. Os mongóis a libertaram. Por quê? Você ouviu isso? Um sobrevivente. Procuramos uma mulher, uma arqueira. Eles aprenderam também, mas a libertaram. Deram a ela uma armadura e um arco. Ela matou minha esposa e os outros. Os corpos de antes. Ela demonstrou suas habilidades ao inimigo e foi recrutada. Por favor. Está doendo. Não me deixem. Já viu bastante. Vamos. Oh. Vai, menina. Deveria ter matado ela. Sensei? Tomoe ganhou a liberdade. Ela se uniu aos mongóis. Por que ela faria isso? O que aconteceu? Eu a pressionei demais. Pressionou como? O que está escondendo? Sensei! Exige uma resposta. Ela me atacou. Não os bandidos. Tomoe. Por quê? Ela não faz ideia do que é ser um samurai. Você a levou aos mongóis. Não me julgue. Não minta pra mim. Tomoe não pode ensinar meu caminho do arco ao inimigo. Vamos impedir ela. A luta é minha, não preciso da sua arma. Mas precisa de mim. A vitória é ganha por guerreiros, não armas. Lord Shimura o criou bem. Vamos caçar Tomoe juntos, mas do meu jeito. E quando a hora chegar, você ajuda a resgatar meu tio. Tenha a minha palavra, Sakai. Vou me preparar para a caçada. Quando estiver pronto, vá até meu dojo. Não podemos salvar meu tio sozinho. Precisamos juntar mais pessoas. Encontre a senhora Masako Adachi, se ainda estiver viva. Ela é uma das maiores guerreiras da ilha. Me cercar feito lobos. Preciso achar novos meios de mantê-los longe. Uma lâmina balanceada que eu posso jogar e pegar um inimigo de surpresa, acabando com ele.
De bambu? Meu irmão nunca segurou uma espada. Achou que seria fácil. Então quantas vezes? Vezes ele falhou. Tentou 5 vezes. Ó, tá. Tá. Tá vendo, não? Oxi. Meu Deus. Chama. Três pra boa. Falei. Você deu conta. Devia ter ouvido ele. Acabei me distraindo. Eles viram mongóis levando prisioneiros rio acima. Tinha um ferreiro entre eles. Seu irmão? Parece que sim. Levaram ele para um campo perto da Baía de Caneda. Conheço o lugar. Encontrou samurais para libertar seu tio? Até agora só um. Sensei Ishikawa. O mestre arqueiro? Bom começo. O Taka pode ajudar após o salvarmos. Não acredito que logo vou ver. Inglês, tá aí em inglês. Talvez ele discorde. Tem português. Mas e você? Tem irmãos ou irmãs? Lorde Shimura é meu único parente. O que fará quando o libertar? Respirar. Assim saberei se há esperança para nossa ilha. Você crê mesmo nisso? Eu vi ele vencer mesmo quando era impossível. E o que vai fazer após libertar seu irmão? Na verdade, não. Ainda não parei para pensar nisso. Está cavalgando bem. E seus ferimentos? Colocar português, falei. Os curativos ajudaram. Você não costuma falar sobre o que sente. Google, tem um E. Receio que tenha razão. Tô escrevendo errado. Meu tio ensinou que um samurai domina suas emoções. Igual a um cavalo ou a uma espada. Jeito difícil de se viver. Não é pra ser fácil. Thank you.
Tem um local ali com uma vista para o rio. Teremos uma boa vista do campo mongol. Ali está o campo. Será difícil entrar nele. Os mongóis montaram um lugar em dias. Tem que ter uma abertura. Vamos ver. Precisamos alcançar o Taka, sem colocar ele em perigo. Vamos achar um jeito seguro. Podíamos escalar as pedras naquele lado. Se estiverem soltas, elas podem ceder. Alertar os guardas. As defesas atrás são formidáveis. O muro frontal ainda está em construção. Pode ter uma passagem. Podemos achar uma fenda no muro da frente e entrar lá. E acabar com os mongóis ali mesmo. Se algo der errado, vão matar os prisioneiros. Já vi fazerem isso. Nós temos que ir em silêncio. Como ladrões. O que há de errado nisso? Antes dos samurais, criminosos mandavam na ilha. Mudamos isso criando ordem e fazendo justiça às claras. Vivemos sob um código de honra. E às vezes, morremos por ele. Como o meu pai, que só queria nos dar um lar melhor. Eu quero a mesma coisa. Mas nós temos que revidar. Boa. Prometi ao meu tio nunca quebrar o código. Então, burre para salvar a minha família. Mas tem que cortar esses vídeos. E o que sobrou da sua? Vamos olhar melhor e ver o que nos espera. É melhor esperar até escurecer. Nesse me dá pra encontrar. Vamos andando. Taka, ele passou por tanta coisa, mesmo antes da invasão. Mas você cuidou dele. Era preciso. Ele odiava que eu roubasse. Mas era isso ou passar fome. Não tive escolha. Também não escolhi ser um samurai, mas ir contra meus instintos, meu código. É melhor do que ser aniquilado pelos mongóis. Temos que resistir, do jeito que der. Por aqui. Se nos virem, vão matar os prisioneiros. Então é melhor nos calarmos. E decolarmos eles. Não pense sobre isso. O que você acha, Jim? O urso está mancando. Sua flecha o feriu. É nessa hora que uma fera vira mais perigosa. Fique alerta. Sim, tio. Siga atrás dele. Não achei que ursos viviam aqui. Não viviam, mas as batalhas em Yerikal os trouxeram para cá. Então a culpa é dos rebeldes. Como punição, deveríamos dar eles para o urso comer. Não somos bárbaros, Jim. O urso tropeçou aqui. Está morrendo? Não. Mas estamos perto. Esteja pronto, Jim. Sim, tio. Se ele estiver vivo, posso disparar? Prove que consegue se controlar. E aí? Talvez. Pegamos ele. Cuidado. Ele ainda pode estar vivo.
Essa flecha não pode ter matado ele. Olha, tio, tem um corte no lado dele. Não é de uma flecha. O assassino! Uriarikawa! Traidor! Você ia apunhalar o Dito pelas costas! Lord Takai! Se controle. Não somos criminosos como esse homem. Somos samurais. Ele tentou matar você? Ele deve responder por esse crime com a vida. Olho nos olhos. E ensine a ele que um samurai nunca age por raiva ou medo. E mate-o com honra. Quando lutamos, encaramos os inimigos. E quando os matamos, olhamos em seus olhos com coragem e respeito. É isso que nos torna samurais. Só covardes atacam pelas sombras. Jin, o que houve? Vamos achar seu irmão. Não vamos deixar que nos vejam. Use seus sentidos. Pense e ande como um ladrão. Prisioneiro. Taka? Vamos descobrir. Não. Não é o Taka. Como entrou aqui? Temos que ir. Conversamos quando for seguro. Venha. Thank you.
Tentei beber água, ficou esquisito por da hora. Vamos até o rio. Estaremos seguros lá. Você está com os Ronins chapéus de palha? Estava. Cortei laços com eles quando começaram a ficar... Lorde Shimura foi capturado. Suas espadas seriam úteis para resgatá-lo. Procura trabalho? Eu não, mas outros chapéus de palha sim. Parece que caçaram mongóis na província de Tsutsu, perto da costa próxima dos campos de Kishi. Por aqui. Procuramos pelo meu irmão, um ferreiro chamado Taka. Não conheço ele, mas vários prisioneiros passam por aqui. Você disse que levaram os escravos. Pra onde? Eles falaram da Baía de Azama. E havia um ferreiro no último grupo. Um jovem com barba. De Yarikawa, talvez. É bom estar certo. Espero que ache seu ferreiro. O Taka está vivo na Baía de Azama. Tem muros em volta da cidade. Invadir sem planejar trará ainda mais risco a ele. Conheço alguém que pode nos ajudar a entrar. Ache ele. Depois que salvarmos o Taka, salvaremos o meu tio. Jin. O Taka pode fazer qualquer ferramenta quando estiver solto. Mas depois disso, vamos sair da ilha. Você viu o que os mongóis fizeram aqui. O Lorde Shimura não vai impedi-los. Fiquem. Lutem pelo nosso lar. Lá. É onde eu e o Taka estivermos. Meu amigo é da província de Azamo, na fronteira com Tsutsu. Nos vemos lá. Sei que não foi fácil violar o seu código. Fiz o que devia. Obrigada. Algo melhor que isso. Convença seu povo a parar de resistir e você sai livre. Que perda de tempo. Me mate. Você acha que perdeu tudo. Mas seu sobrinho ainda está vivo. Sim. Meus homens controlam as estradas. Construíram campos de guerra perto de suas cidades. Eles veem tudo. E vão achá-lo. Lord Sakai lutará até seu último suspiro. Assim como eu. Você o ama. Assim como ama seu povo. Você é um pai para eles. Vai abandonar seus filhos? Não farei deles seus escravos. Eita. Vai mal com os poucos filhos. Vamos dar um passeio tranquilo. Não é pra matar, não, pessoal. Cansado de ver gente, milhares de pessoas com todo mundo.
Ai, como é? E como assim vai cobrir preço qualquer... Na agência que eu vou pesquisar. Vamos, meu bom. Uma agência cobra menos de R$1.000 pra fazer tráfego e social media junto, que é o pacote que a gente oferece. E aí, tipo assim, eu fiz essa propaganda pra tipo assim, voltou, você chegou aqui e falou, ah, a gente tá cobrando R$1.200. Sim, 1.200. Mas não aí sei ele se vai você falar, está não, pronto. Então eu faço pra você por R$750. Fazer ela parecer um demônio. Preço, não, só que minha gestão não é de tráfego autônomo, não. É a agência. Entendeu? Tomoe, né? Não tem medo. É de agência. Ela não é samurai. Não, ela é falha, mas é uma assassina. Conheço o tipo. Não, não conhece. Para onde nós vamos? É um campo de arquearia. Um cidadão viu mongóis treinarem. Suspeito que a Tomoe estivesse com eles. Se a Tomoe é tão destemida, então ela seria uma boa aliada. Um leopardo faminto também é destemido. Leopardos não dominam o caminho do arco. Esqueça, Sakai. Ela nunca vai se juntar a nós. Por que ela traiu você? Eu me arrisquei contando tudo para ela. Quando ela traiu minha confiança, eu a puni. Deve ter sido dureza. Você viu o que ela fez com os prisioneiros do Forte Nakayama. Não foi um equívoco. Foi uma escolha. E não foi a primeira vez que aconteceu. Não sabemos se é culpa dela. Você não. Eu sei. Você precisa escalar para chegar lá. Consegue fazer isso, Sensei? O que está esperando, Sakai? Bora, Sensei. Precisa de ajuda, Sensei? Nada mal, Sakai. Você disse que só dava para escalar? Não. Eu disse que você devia escalar. É um bom exercício. Sim. Gostei. São flechas. A única coisa que eu mudava é que, as três aqui, Brasil. Já se foram faz tempo. Brasil, talvez Brasil, Brasil. Talvez dê pra achar o rastro deles no alvo de tiro. Não tem nenhum alvo. Perto da torre de vigia. Nada mal, Sensei. Descubra pra onde eles foram. Mexa-se, Sakai. Quantos mongóis a Tomoe treina? Uma cabeça decepada, usada como alvo. Sensei, são os mongóis. Não desvia. Que tal ajudar? Oxo.
Bom trabalho, Sakai. Repousando o braço que usa o arco? Estou observando sua reação a uma cilada. Sabia que eles ainda estavam aqui? Sim. Não cogitou em me avisar? Se não aguenta uns mongóis, de que vai servir contra a Tomoe? É uma guerra, não um teste. E quantas guerras você lutou? Vou testar você como eu quiser. Dá pra ver por que Tomoe o atacou. Pois bem. Pra onde ela foi, Sakai? Vou dar uma olhada. Tem várias pegadas. É uma dúzia de homens, ou mais. Siga o rastro. Se a pegarmos, não espere por mim. Ataque e prossiga, ou você vai morrer. Planeja usar o arco dessa vez? Se pegarmos ela. E se não? Pode enfrentar uma dúzia de soldados sem mim? Se precisar. Boa resposta. Só eles. Estão praticando o que a Tomoe ensinou. Assassinando inocentes. Oh!
ajude! Vi uma mulher japonesa com os mongóis. Não dava pra acreditar. Ela estava dando ordens pra eles. O que ela disse? Algo sobre o sensei e as pontes termais. Foi tudo o que eu ouvi, senhor. Me perdoe. Ensinei um monstro a caçar. Ouviram Tomoe dando ordens aos mongóis. Ela mencionou as termas de Ryoshi. Ela só está começando. Sakai, o modo como luta é diferente do seu tio e do meu. Nunca enfrentamos inimigos assim. Faço o que for preciso. Samurais são guardiões. Não se espreitam feito ladrões. Você não viu Komoda? Eu vi o bastante. Sei que foi brutal, mas não vou treinar outro monstro. Eu sei. Isso não vai acontecer. Se Tomoe vai às termas de Ryoshi, preciso me preparar. E você também. Nos vemos no meu dojo, Sakai. Rolando após longas quedas. Tem muitos. Preciso atacar mais rápido. Matar outro enquanto o primeiro sangra. E Assassin's Creed, os de RPG lá, sabe? Ah, mesmo jeito, cara.
Sakai. Notícias da Tomoe? Viajantes têm sido alvejados nas estradas das termas de Hiyoshi. Estão com medo de sair ou entregar suprimentos. Acha que é obra dela? Arqueiros em pontos estratégicos podem isolar uma cidade. Sua tática quando era o mestre arqueiro do clã Nagao. Tomoe era uma boa aprendiz. Boa demais. Estamos enfrentando seu reflexo. Podemos tirar proveito disso. Como propõe que a gente ache os arqueiros? Pensaremos como a Tomoe. Queremos controlar o fluxo de movimento nas termas de Hiyoshi, onde colocamos os arqueiros. A estrada atrás da pousada. Não. Péssima cobertura, sem boas linhas de visão. Você quer cobrir a maior área possível com poucos arqueiros. Seria melhor controlar a entrada principal para a cidade. As pessoas evitam a estrada principal. Seria um desperdício de arqueiros. Alguns homens podem bloquear a estrada para a costa. Sim. Quero alguém vigiando a ponte para a cidade. Eu também. A estrada ao sul leva para uma colina. É perfeita para lançar flechas. Tomoe iria concordar. Ainda resta esperança. Vamos para a caçada. Lorde Sakai, estudei poesia com seu tio. O que mais ensinou para Tomoe? Eu não escondi nada. Nem... Estamos chegando. Fique alerta. Oi,
Tomoe não esteve aqui. Siga adiante. Todos esses inocentes, mortos. Tomoe jogou tudo pro alto. Traiu o povo dela. Ela é uma traidora porque mongóis oferecem poder, riqueza, status. Coisas negadas desde que nasceu. Tomoe sabe que nasceu numa posição inferior do que a que merecia. Você está sendo gentil demais. A gentileza pode ser útil, mesmo para um guerreiro. Quem disse isso? Sun Tzu? Meu tio. Ele não disse, ele mostrou. Piedade implica em dívida. Seu tio mostrou piedade para pessoas que não ofereciam perigo. Uma emboscada! Mais um ninho de cobras pra achar. Vem. Como Tomoe virou sua pupila? Ela apareceu no meu dojo com o arco improvisado do pai dela. E se recusou a ir embora. Você não a rejeitou? Eu tentei. Mas ela acertou flecha após flecha nos meus alvos. Nunca vi um talento como o dela. Ela deve ter treinado. A postura dela estava errada. Seria inútil numa luta real. Mas ela não temia errar um tiro. Ela nunca hesitava. Um espírito guerreiro. Não. Um assassino. Não percebi até ser tarde demais. Quem vai lutar? Sotoko Yasin! Busho! Josho! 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 Mano,
Sensei Ishikawa! Conhece o nome Ishikawa? Conheço. Traga uma mensagem. Fale. Sensei, o povo das termas de Hiyoshi vai pedir misericórdia. Como as vítimas de Hironori Nagao. Silêncio! Oxi. Hironori Nagao. Ele não morreu enfrentando bandidos? Décadas atrás. Diziam que ele era um ótimo arqueiro. Ele estudou com você? Não. Tomoe está mentindo. Mas não sobre tudo. Ela quer que duvidemos um do outro. Somos tudo o que há entre as termas de Hiyoshi e um massacre. Então seguimos juntos. Vamos criar um plano no meu dojo. Me encontre lá e esteja pronto. Esse é o meu Nobu. Esse cara tem... Só ele tem mais... Vamos, meu povo! Um pássaro amarelo. Dizem que conhece todos os segredos da ilha. Aonde será que vai? Eu não vi esse pássaro, hein? Lorde Sakai, estudei poesia com seu tio. Mongóis levaram Lorde Shimura como refém. Ele vai resistir. Ele é forte e resiliente. Versado na arte do combate e da poesia. Você pratica haiku, senhor? Não há tempo na guerra. A guerra é a razão para arranjar tempo. O haiku permite se concentrar. Eliminar o caos. Para achar paz. Exatamente. Gosto de escrever no topo do penhasco. É um de muitos desses lugares. Se procurar... Vai achar inspiração por toda Tsushima. Espero encontrar lugares calmos como este, distantes da guerra. Procure os pássaros. Eles mostrarão o caminho. Thank you.
Nossa, meu, agora é cheio de penhasco, velho. Céu estrelado. Tudo defende. O velho estava certo. Meu espírito está em paz. Forte. Devo escrever mais poemas. Perdoe, senhor, mas você parece cansado. Tem passado por dificuldades? Não vai acreditar se eu contar. Mas sim, um descanso cairia bem. Você devia visitar a minha irmã nas termas de Ryoshi. Quando adoeci, ela insistiu que me banhasse. Senti a vida voltando para mim. Exatamente o que preciso. Senhor, essa é a lâmina do clã Sakai? Você sabe usar a espada? Vale a pena conhecer ela. Ouvi histórias sobre sua ponta afiada e beleza, mas nunca pensei que a veria pessoalmente. Faz muito tempo que não treino num estande de bambu. Seria uma honra ver sua lâmina em ação. A espada do Sakai é realmente muito boa. E é empunhada por um grande guerreiro. Mas treinar com bambu fortalecerá você. Preciso ficar forte para o que virá. Há estandes de bambu por toda a ilha. Eles vão aprimorar suas habilidades durante a jornada. Adeus, senhor.
Do jogo, hein? Depois a gente continua o restante aí, turma.